telhado de gente na porta da granja hoje pela manhã, eles protestando contra o decreto estadual. Segundo eles, que não caracterizou, eles não caracterizam as academias como serviço essencial. Eles decidiram manter, né, o decreto decide manter as academias fechadas até o dia 18, tá? O protesto que começou às 8h30 da manhã e foi até às 10 horas na porta do governador em frente à granja, tá? Eles disseram que o governador disse que iria receber eles, né, 4 dos integrantes do protesto, ou seja, 4 manifestantes dentro da granja para diálogo. A gente tá aguardando aí. Se alguém do sindicato, se alguém que fez parte do processo aí, eu não sei se eles já saíram da reunião do governador, se eles tiverem, estão lá dentro ainda, né? Quando sair, pra gente trazer o que é que foi definido aí, na verdade, tá? Porque isso aí, diante desse processo, a gente vê aí educadores físicos de Santa Rita, Cabedelo, Bahia, porém, a reunião tá acontecendo no Palácio, porém... Do que for decidido aí, o restante do interior, ou seja, quem tem academia, quem é profissional, em Patos, Cajazeiras, Guarabira, Monteiro, pode ser beneficiado dessa reunião aí, né? Vamos aguardar aí pra gente trazer aqui, tá? Eu ia dizer, não sei o que, esqueci.